Bom dia, famílias. Bom dia, bebês. Hoje, 19 de novembro de 2021, sexta-feira. E vamos para mais um dia de atividade. Hoje nós vamos fazer estimulação tátil nos bebês. O que é isso? Vamos colocar em alguns pratinhos alguns grãos diferentes que a gente tem em casa. Um pratinho com grão de arroz, outro com grãos jeitinho de cada grãozinho. De retorno, a gente pede uma foto desse momento ou um pequeno vídeo. Beijos e tchau, tchau!